Bom dia, Espírito Santo. O programa Mundo Business começa agora para trazer notícia boa para você, tudo aquilo que é mais quente na nossa economia. Hoje você vai ver os negócios ligados à tecnologia que estão fazendo sucesso no interior do estado. Os hubs de inovação estão chegando no norte do Espírito Santo. E ainda, os produtos industrializados estão ficando mais baratos. O governo reduziu o IPI. A medida é boa para nós, consumidores. Mas será que também é boa para as indústrias? O mercado de joias cresceu 20% ano passado, mesmo com a pandemia. Mundo Business foi conhecer a história de quem aproveitou para investir no negócio. Mas quais os desafios do setor? É o que a gente vai ver agora. O Ivan saiu do interior de São Paulo para estudar na Universidade Federal do Espírito Santo, a UFES. Sempre tive essa característica de querer fazer as coisas que eu uso, que eu consumo. E comecei com macramê, com uma arte de trançar fios envolvendo pedras, gemas naturais, né? E através disso eu me interessei pela gemologia, que no futuro foi o que me trouxe até aqui hoje no Espírito Santo. Com o curso em andamento, Ivan percebeu uma oportunidade de negócio, o mercado de joias. Ivan é o único funcionário do seu próprio negócio. Ultimamente, ele tem enfrentado algumas dificuldades. No negócio de joias, o que tem valor mesmo é o ouro. O Ourives busca fazer a transição da prata, material menos nobre com o qual trabalha atualmente, para o ouro. E tanto a prata quanto o ouro, pós-pandemia, subiu muito o valor. E para mim, eu identifico que o ideal seria eu estar trabalhando mais o ouro, né, que é um metal com maior valor agregado. Porém, hoje eu tenho dificuldade em fazer essa transição para os meus clientes. Carolina Neves é uma empresária bem-sucedida do setor. A grife criada por ela em Vitória ganhou os quatro cantos do mundo e dobrou de faturamento só no último ano. A empresária acredita que se o Ivan quiser explorar o mercado de ouro, vai ter que achar consumidores que aceitem pagar mais caro. Eu comecei aos pouquinhos, num passinho de formiguinha. Eu fazia uma joia em prata e eu comecei a reproduzir essa joia em ouro. Então, assim, eu acho que ele tem que testar. Ele tem que entender o público dele, começar a oferecer essa joia para esse público e começar a criar as peças aos pouquinhos e em passo de formiguinha, entendendo como vai ser e como vai ser a aceitação. Daqui a pouco você vai acompanhar mais dicas da Carolina Neves que podem ajudar profissionais como o Ivan. Fica aí com a gente. O norte do Espírito Santo, famoso pelo agronegócio, tem se tornado referência também em outro setor, é o da tecnologia. Os hubs de inovação fazem sucesso fora dos grandes centros e conquistam espaço no interior capixaba. A gente foi entender melhor essa história. Transformação digital. Talvez você já tenha ouvido falar desse termo em algum lugar. É que a sociedade e as empresas vêm mudando rapidamente e a tecnologia é parte fundamental desse processo. A gente está vendo uma transformação digital de uma forma muito rápida nos últimos anos, desde o início da pandemia em 2020. Então, a forma como a gente se relaciona com as pessoas, os modelos de negócio das empresas, como a gente consome, isso tem mudado de uma forma muito rápida. E o que permite isso é justamente o avanço da tecnologia. Foi nessa pegada que começaram a surgir os hubs de inovação. Espaços parecidos com escritórios onde empresas e startups podem colocar em práticas novas ideias no mercado. Startups são empresas de alto potencial de crescimento e base tecnológica. E a função dos hubs é conectar esses empreendedores com investidores e empresas que apostam nessa revolução. O Hub de Inovação ele surgiu de uma forma muito rápida nos últimos anos, justamente para conectar e preparar os atores desse movimento de inovação e de tecnologia. Quem são esses atores? De um lado, nós temos os empreendedores, né, os fundadores de startups, os empresários, os executivos, são os indivíduos. E de outro lado, a gente tem as empresas, né, os corporates. Então, o Hub de Inovação conecta essas duas pontas, esses dois atores, para permitir esse processo de inovação e de avanço tecnológico. Pelo fato do Hub de Inovação conectar essas duas pontas, como eu comentei,
ele permite que empresas, investidores, empresários apostem em soluções inovadoras, em novos negócios. Então, qual é a consequência disso? É a gente ter mais geração de riqueza, mais geração de emprego, desenvolvimento, inovação. Inovação, obviamente, isso não é uma regra, mas a tendência é a gente ter redução de custo dos serviços e dos produtos que nós consumimos. Aqui no Espírito Santo, os maiores hubs são o Base 27, que fica na Enseada do Suá, em Vitória, e o Findes Lab na Reta da Penha. Agora o movimento começa a migrar para o interior. A novidade está chegando no norte do Espírito Santo. Esse empresário do ramo de contabilidade fundou o primeiro hub de inovação de Linhares. A ideia central do Espírito Hub é conectar, conexão, cooperação, cocriação. Então a gente busca conectar pessoas, conectar ideias, conectar boas empresas que tenham o objetivo de transformar o nosso ecossistema, principalmente por meio da inovação, tendo sempre a sustentabilidade como regra não negociável. Então, assim, a gente quer trazer para Linhares e dar para Linhares, para o Espírito Santo, a visibilidade e o impacto que ele merece. Né? Quando a gente olha para outros estados, outras cidades aí a nível mundo, e com o acesso à tecnologia que a gente tem hoje, não faz sentido a gente não pensar em competir globalmente. Então, o Espírito Hub, ele nasce com esse propósito. De levar Linhares para o mundo. Levar Linhares, levar o Espírito Santo para o mundo. É isso. Arísio acredita que o Hub pode impulsionar o agronegócio do município. O agro de Linhares, né, isso aí é muito conhecido, principalmente atualmente. O agro de Linhares tem muito a oferecer, não só para o Brasil, mas também para o mundo. E não só o agro, sob o ponto de vista de lavoura, de criação de gado, mas a nossa agroindústria. A gente tem pessoas aqui na frente que lideram empresas do setor agro que têm uma cabeça maravilhosa, que pensam lá na frente. Então, conectar essas pessoas, essas empresas com o restante do estado, conectar com o Brasil e com o mundo, vai nos projetar e vai nos conectar, possibilitando grande avanço para a nossa região. A inovação também está ganhando força no município de São Mateus. Flávio Aguilar, que lidera o projeto, afirma que inicialmente precisou provocar os empresários da região para entenderem a importância do hub para a economia local. A Soma Urbanismo teve a oportunidade de se envolver com o desenvolvimento de um hub da Grande Vitória, que é o Base 27. A gente, junto com outras duas empresas, fomos fundadores do Base. E a gente entendeu que esse tipo de discussão precisava ser levada para o interior. A nossa grande preocupação é que, como tudo só acontece na capital, o nosso medo era que o interior emburrecesse, sabe? Esse termo que a gente acabou usando, porque a fuga de cérebro estava acontecendo demais por lá. A própria Soma é um caso disso, em que quando a gente quis desenvolver um setor de inovação, a gente teve que montar um setor fora de São Mateus, porque ainda não tinha com quem a gente pudesse construir esse raciocínio por lá. Então, quando a gente conseguiu entender um pouco melhor o que era inovação, como um hub atuava e qual o impacto positivo que ele criava no ecossistema, a gente falou, não, temos que levar isso para São Mateus. E o nosso papel nesse levar para São Mateus e região foi sensibilizar outros empresários, assim como nós, que poderiam entender dessa dinâmica, dessa dor e também pudessem apoiar no desenvolvimento, para que esses empresários locais, entendendo das suas realidades, das suas dores, das suas características, tomassem para si a responsabilidade de desenvolver um hub de inovação. A iniciativa foi batizada de Bússola Hub, porque literalmente tem a missão de guiar as empresas no caminho da inovação. Nas ações que o Hub vai tomar, a gente vai ter o papel de juntar aquilo que não tá sendo evidenciado. Então, depois que a gente começou a trabalhar com esse processo de desenvolvimento do Hub, a gente descobriu que já tinham várias iniciativas descoordenadas acontecendo. Então já tinha uma incubadora acontecendo em São Mateus, que é do IFES, já tinham startups que estavam funcionando, tinham empresas que eram startups e não sabiam, tinham empresas inovando e não sabiam como acessar isso de forma estruturada. Então o Hub ele vai ter um papel de aglutinar todas essas iniciativas e potencializá-las, apoiar na potencialização delas. Eu acho que isso acaba
revertendo para toda a sociedade. Iniciativas como a de São Mateus e Linhares são importantes. De acordo com o subsecretário estadual de desenvolvimento, espalhar os hubs de inovação fora da região metropolitana é um desafio. A gente sabe que não é simples fazer levar a inovação para o interior. O interior ele é quase sempre já pré-definidamente conservador, né? Então você levar isso para o interior é de extrema importância. É mais difícil, né, você construir isso no interior, mas é de extrema importância. Porque a gente tem excelentes ideias que vêm do interior, mas muitas vezes elas morrem porque não encontram suporte lá. Então a criação de hubs como o de São Mateus e Linhares são fantásticos. A gente aplaude de pé. O assunto não atrai somente a atenção da iniciativa privada. O poder público também apoia a modernidade promovida pelos hubs de inovação, tanto que decidiu implementar um modelo próprio. Foi assim que nasceu o Hub ES+. É um espaço físico, vai ficar localizado no centro de Vitória, na antiga na Praça Costa Pereira, no antigo prédio do cartório, prédio do antigo cartório Sarro, e que, compartilhando esse espaço com a Secretaria de Cultura, nós vamos estar lá, dando uma casa, efetivamente, para a inovação do Espírito Santo, e lá nós vamos estar abrigando duas iniciativas importantes, além de outras que no futuro virão. Mas hoje, o Hub já nasce com duas iniciativas interessantes, que é o programa CID-ES, CID de semente, CID-ES, que é efetivamente uma aceleradora, uma incubadora de startups. Ou seja, inovação é coisa séria. E por isso o Espírito Santo criou um fundo específico para investir no setor, o Fundo Soberano. As empresas, se os empreendedores apresentarem projetos interessantes, o Estado do Espírito Santo pode, mediante uma avaliação, aportar até R$100 mil em cada projeto. Isso como investimento, não é dívida, né? Não. É investimento, exatamente. É aquele valor para alavancar, efetivamente tirar do papel aquela ideia. Mais de 40% dos capixabas estão envolvidos de alguma forma com o cooperativismo, seja no setor financeiro, de saúde ou no agro. Esse modelo de negócio tem mais de 80 anos no nosso estado e movimenta muito a nossa economia. A palavra cooperar vem do latim cooperare. Com significa junto e operare vem de trabalho, ou seja, trabalhar junto. Essa é a essência da modalidade de negócio conhecida como cooperativismo. O cooperativismo no Brasil surgiu em 1889, em Minas Gerais e no Rio Grande do Sul. Mas foi só quase 50 anos depois, em 1938, que o cooperativismo aterrissou em solo capixaba. Quem conhece bem esse histórico é o superintendente da Organização das Cooperativas Brasileiras no Espírito Santo, Carlos André de Souza, o Carlão da OCB. É uma sociedade de pessoas. Através de um CNPJ único, elas possuem, através do cooperativismo, elas têm oportunidade de gerar trabalho e renda. No cooperativismo, a sociedade pertence àquelas pessoas, independente do capital que elas possuem no negócio. E todas possuem direito a voto, a serem votadas, a votarem, a deliberarem, independente do valor do capital. Aqui no Espírito Santo, a primeira cooperativa a ser constituída é a cooperativa de laticínios Celita, que tem 85 anos de idade, é a primeira cooperativa constituída aqui no estado do Espírito Santo. Aqui no estado são 119 cooperativas, que somam mais de 600 mil cooperados e 9.600 colaboradores. De acordo com a OCB, são mais de 2 milhões de capixabas envolvidos direta ou indiretamente com o cooperativismo. Por conta dessa representatividade, o cooperativismo tem um papel muito importante no desenvolvimento da economia regional. Nós saímos, nos últimos 10 anos, de 2,5% para 4,7% do PIB do Estado do Espírito Santo. O cooperativismo gera trabalho e renda para os seus associados, cidadania, felicidade, oportunidade. O cooperativismo gera empregos e salários para os empregados das cooperativas e gera também para eles cidadania e oportunidade. O cooperativismo gera desenvolvimento local com responsabilidade, com sustentabilidade. E o cooperativismo gera tributos federais, estaduais e municipais, principalmente no interior do estado do Espírito Santo, onde é muito pujante o cooperativismo agro e o cooperativismo financeiro, que representa
proporcionalmente e percentualmente tem uma participação no PIB bem maior do que no estado do Espírito Santo. Na região metropolitana, se caracteriza mais pelo cooperativismo de saúde e o cooperativismo financeiro e habitacional. No interior, o cooperativismo financeiro, agro e o cooperativismo de transporte. Aqui no Espírito Santo, o cooperativismo é dividido em três principais setores: agronegócio, financeiro e o setor de saúde. Só na saúde, são 5 mil cooperados e um faturamento anual de mais de 2 bilhões e 300 milhões de reais. Alexandre Ruski é médico e gestor, tem décadas de experiência no mercado e é um defensor do cooperativismo. São mais de 50 anos de fundação da primeira Unimed no Brasil, coincidindo até com a história aí da OCB do Espírito Santo de 50 anos. Isso mostra uma enorme resiliência e, especialmente, uma enorme adesão da sociedade ao modelo cooperativo, que é um modelo que, eliminando o intermediário, permite que o médico acesse diretamente o beneficiário nos seus interesses da sua cooperativa. Um modelo que hoje tem uma robustez capaz de suportar os grandes desafios aí da evolução do mercado e etc. O tamanho do empreendimento fala por si só. O Sistema Unimed é a maior operação de plano de saúde do Brasil. Só no Espírito Santo atende mais da metade do público que possui planos privados, 600 mil pessoas. De um total de em torno de 1 milhão e 100 beneficiários de saúde suplementar, em torno de 600 mil são beneficiários do Sistema Unimed. Quer dizer, mais da metade dos beneficiários estão no Sistema Unimed, nas cinco singulares do estado do Espírito Santo: Unimed Vitória, Unimed Sul Capixaba, Unimed Norte Capixaba, Unimed Noroeste Capixaba e Unimed Piraquiaçu. Essas cinco Unimedes abrangem todos os 78 municípios do estado do Espírito Santo, tendo dessa forma uma representação em todo esse universo. Já no cooperativismo financeiro, o principal ator é o Sicoob. Os números impressionam. Hoje o Sicoob é o maior grupo empresarial do Espírito Santo. É o que afirma o superintendente da instituição, Nailson Dalla Bernardina. O ano de 2021, né, mesmo um ano muito atípico também, devido à pandemia e outros fatores, foi um ano fantástico para o Sicoob em termos de resultado. O número que nós comemoramos muito foi ultrapassar a marca dos 500 mil cooperados aqui no estado, um número, uma conquista de toda a sociedade, de todos os nossos cooperados. E o resultado recorde de 584 milhões, terminamos o nosso ciclo assemblear e devolvemos parte desse recurso para os nossos cooperados, fortalecendo as localidades onde atuamos e os valores cooperativistas. Aqui, o cooperativismo é a essência do negócio e, ao mesmo tempo, a razão do sucesso. Quando nós hoje escutamos falar, né, do ESG, de como isso se aplica na realidade das empresas e todas as empresas demonstrando suas ações nessas áreas, isso é a essência do cooperativismo, né? A forma da governança, da organização das pessoas, o respeito pelo meio ambiente, o respeito pela diversidade, o empreendimento coletivo. Então, os valores cooperativistas que sustentam a operação do Sicoob e fazem esse empreendimento, esse crescimento consistente, como eu disse, aqui no estado do Espírito Santo e em todo o país. Como dizia o economista Milton Friedman, a cooperação é a essência do capitalismo. E é no cooperativismo que ela tem a sua expressão máxima. Cada um é importante para fazer o negócio acontecer. E no Espírito Santo, o modelo tem sido não apenas vencedor, como também dominante. Um recado rápido, se você quer ficar por dentro de tudo que está rolando no mundo dos negócios, não deixa de seguir a gente nas redes sociais. Pode usar esse QR Code que está aqui embaixo para ir para o Instagram e para o YouTube, @FolhaBusiness, para o meu Instagram pessoal, @RicardoFrizeira, com conteúdo diário, e também para o folhavitoria.com.br/economia. Os produtos industrializados, como móveis e eletrodomésticos, vão ficar mais baratos. É que o governo federal reduziu o imposto cobrado da indústria, o IPI, para incentivar a economia. Mundo Business mostra agora os impactos dessa medida. Que o brasileiro paga muito imposto, todo mundo sabe. Mas estamos falando de quanto? Vamos a um exemplo. Do valor final de um carro zero quilômetro, 17% eram recolhidos pelo governo federal na forma do IPI,
o imposto sobre produtos industrializados. E isso acontece desde os anos 60. A nossa indústria fica extremamente, o nosso setor produtivo fica extremamente penalizado e incapaz de competir com o mundo lá fora, porque esses impostos em cascatas que vão incidir na cadeia produtiva transformam os bens produzidos aqui muito caros. Qual é a consequência? Os bens caros, um grupo muito pequeno consome. Quanto menor o consumo doméstico, menos a indústria pode crescer. O mercado consumidor é grande, né? 200 milhões de pessoas, é um bom mercado, mas a capacidade de consumo brasileira é menor por causa da quantidade de impostos que nós temos e da produção pequena. Para estimular a economia, em fevereiro deste ano, o presidente Jair Bolsonaro reduziu em 25% a cobrança do IPI. Agora, em maio, o corte foi ampliado para 35%. A medida deve dar fôlego aos empresários. Sim, a indústria vem desde o ano passado, né, com esse desequilíbrio, esse contratempo dos aumentos dos insumos e falta de alguns insumos, né, durante o ano passado, especialmente até o final do ano e até no início desse ano, né, e isso, claro, criou alguns problemas na indústria como um todo e para o consumidor final também, né. E claro que a diminuição do tributo do IPI ele ajuda nesse processo e volta a dar uma perspectiva de um maior equilíbrio nas empresas, né? Especialmente nesse momento em que a gente precisa gerar empregos e precisa ter estabilidade, né? Os produtos atingidos pela redução do imposto são vários. Entre eles, calçados, tecidos, brinquedos, TVs, móveis e máquinas. Lembra do automóvel? A alíquota sobre o carro zero caiu de 17% para 12%. De acordo com a Federação das Indústrias do Espírito Santo, deve ocorrer certa queda nos preços e aumento na demanda. Os consumidores, porém, estão se mostrando bastante cautelosos e esse comportamento deve se manter. Cautela, aliás, é uma palavra que tem guiado os empresários da indústria capixaba durante as crises dos últimos anos. E faltando poucos meses para as eleições, o cenário se torna ainda mais arriscado. Os empresários estavam ansiosos exatamente para voltar às suas atividades a pleno vapor, mas esse ano também temos o problema da eleição. E, obviamente, a política industrial depende muito do governo federal. Então vai ser um ano de cautela, de continuar tentando investir, mantendo as suas indústrias funcionando, manter os empregos, mas de cautela em relação às eleições para saber como vai ser a política industrial no ano que vem. O economista reforça, para que os empresários se sintam motivados a investir, é necessário que o IPI continue caindo. Aliás, não só ele. Você vai ter um estímulo de curto prazo do lado do consumo, com certeza. Da produção é isso que eu estou te falando. Depende. O empresário vai olhar e falar o seguinte, peraí, reduziu. Teoricamente, minha demanda vai aumentar. Mas essa redução é de quanto tempo? Porque, olha só, se for uma coisa permanente, eu falo assim, eu posso expandir minha produção. Se não for uma coisa permanente, o que, que eu faço? Aumenta a hora extra. Vamos produzir mais, botar dois turnos na empresa. Não necessariamente vai gerar investimento. Para que isso aí se reflita no investimento, expansão, geração de emprego, o empresário tem que entender, as pessoas têm que pensar o seguinte, essa é uma redução permanente. Se não, ela só vai incentivar o consumo. Tem nada demais, ótimo. Mas do lado do empresário, incentivar investimento não necessariamente vai ocorrer. O consumidor vai dizer o quê? Opa, caiu, eu vou consumir logo antes que eles aumentem de novo. Ele corre para comprar. O empresário diz, eu não quero investir e expandir minha produção, porque daqui a um ano eles vão aumentar isso de novo. Vamos botar a hora extra. Entende? São impactos, são incentivos distintos que as pessoas têm para que uma redução de impostos se transforme numa melhora da atividade econômica. Essa redução de evento tem que estar vindo do seguinte, isso é permanente. O objetivo é acabar com o IPI. Tá? E o objetivo é acabar com o PIS, é com o FIS, o CSL. Nós temos que acabar com isso. Nós temos que reduzir a carga tributária para os padrões de renda per capita brasileira. De acordo com a Confederação Nacional das Indústrias, a tributação sobre os fabricantes é praticamente o dobro do que é cobrado em outros ramos de atividade. Os empresários defendem a reforma tributária. A gente espera que, na verdade, está no Congresso Nacional a reforma tributária, né? Que é um dos grandes anseios da indústria, e a gente espera que essa reforma traga mais cortes e mais simplificação no processo tributário. Olá,
Olá, investidores, bom dia. Thiago Pessotti aqui, estrategista-chefe da PX Invest. Está aqui para comentar mais um destaque da semana, que dessa vez fica por conta da super quarta, que o mercado chama a quarta-feira, onde você tem decisão simultânea de taxa de juros da economia americana e da brasileira. O Banco Central americano decidiu por aumentar em 0,5% a taxa de juros da economia americana. A taxa de juros passa agora a ficar em torno de 0,75%. E o Brasil fica o destaque de um aumento de 1%, a taxa Selic passa a ficar em 12,75% ao ano, a volta do 1% ao mês, de fato, agora ela está materializada, e o grande destaque foi que dificilmente o Banco Central vai conseguir parar aí, a gente já espera um aumento próximo de 0,5% na próxima reunião de junho. Um bom domingo a todos e até o próximo destaque semanal. E a liderança de hoje aqui no Momento do Sucesso é Eduarda Boaz, diretora-geral e vice-presidente da Boaz Alimentos, empresa que já faturou mais de 350 milhões de reais só no último ano e tem mais de 80 anos de história. Eduarda, obrigado pela presença. Obrigada a você, é um prazer estar aqui. Eduarda, eu queria começar falando um pouco sobre a sua trajetória, sua história. Como é que você começou a trabalhar no grupo e como chegou ao posto hoje de diretora da principal empresa do Grupo Boaz? Então, eu falo que eu já nasci numa família empreendedora em que no café da manhã a gente falava sobre negócio. Então, eu nasci aqui, em Vitória, e com 16 anos eu fui morar na Suíça, fazer intercâmbio. Passei um ano lá, estudando, e eu falo sempre que quando terminou o intercâmbio eu não queria voltar para Vitória, eu achava que podia fazer faculdade lá, mas na época minha mãe falou, não, se você ficar aqui na Suíça você não volta mais. E voltei para Vitória. Fiz aí 6 meses de cursinho, na época era cursinho, e fui morar no Rio, passei para a PUC do Rio. Qual faculdade? Administração. Administração. Inclusive, foi a mesma faculdade que meu pai fez, ele fez economia na PUC, e passei 4 anos lá. Nesses 4 anos eu aproveitei, além de estudar, fazer estágio em outras empresas, trabalhei no Shopping Tijuca, trabalhei em outros shoppings e fiz estágio em outras empresas, que eu acho muito importante, porque você tem uma experiência de não trabalhar na empresa da família, e adquirir outras experiências. Quando eu me formei com 21 anos, eu passei entre os primeiros colocados na PUC e ganhei uma bolsa para fazer mestrado e também recebi um convite, na época era Brahma, não sei se pode falar aqui o nome, mas na época era Brahma, hoje é Ambev, para continuar para trabalhar como gerente. Quando meu pai viu que eu estava fazendo um movimento para não voltar para cá. Seu pai, Américo Boaz Filho. É, Américo Boaz Filho. Presidente do Grupo Boaz. Né? Exato. Ele me ligou e falou, bom, você não vai voltar? Eu contei para ele essas oportunidades que estavam surgindo. E ele falou, olha, quanto ao mestrado, eu posso resolver. Você vem, você ganhou a bolsa, mas se você não quiser ficar aqui, você volta para o Rio e aí eu pago o seu mestrado, enfim. Quanto ao emprego, eu não tenho como garantir seu emprego. A proposta é que eu faça você voltar. Você volta como consultora da área de comunicação aqui na Rede Vitória. E se você não for isso que você seja o seu objetivo de vida, que você queira voltar, você volta para o Rio. Não preciso falar o final dessa história, né? Que estou aqui até hoje. Voltei. Eu vim para cá para ser consultora e fiquei. Antes de entrar na Boaz Alimentos, eu queria falar um pouco da história do seu avô, que foi fundador da empresa e do grupo, né? Isso. Dr. Américo Boaz. Então, meu avô foi fundador, né, da empresa, da Boaz Alimentos, depois das outras empresas. E ele sempre foi uma pessoa muito especial, uma pessoa que até hoje eu falo que ele deixa saudade por onde ele passou aqui e as pessoas até hoje me param na empresa para falar dele. Isso é verdade, é uma pessoa que deixou muita história aqui na Vitória. Um legado, né? Mesmo. Um legado, né? Muito forte, né? Exato. Você vê que as pessoas reconhecem ele como uma figura que era muito simpática e tudo mais. E você teve muitos aprendizados com ele, imagino, né? Muito. Na época que eu morava na Suíça, ele resolveu passar 3 meses em Paris. E ele me ligava e falava, você tem que passar o final de semana comigo. E aí eu ia para Paris passar o final de semana com ele e era um momento longe daqui, muito importante pra gente, porque a gente passeava na rua, só nós dois, conversávamos sobre tudo. E quando eu voltei pra cá, eu tive a oportunidade de trabalhar um tempo com ele, antes dele falecer. Em 2008, eu assumi a diretoria administrativa financeira. E coincidiu exatamente quando eu tive meu primeiro filho, Felipe. E é disso que eu quero falar. Hoje é Dia das Mães e eu quero explorar um pouco esse seu lado de mãe empreendedora, como é que consegue conciliar
essas duas atividades. A gente vai para um breve intervalo e volta já. Fica aí. Estamos de volta em Mundo Business aqui com Eduarda Boaz, diretora e vice-presidente da Boaz Alimentos. Eduarda, a gente falava sobre maternidade, né? Como é que você concilia a carreira com a atividade de mãe. E hoje é Dia das Mães, tenho certeza que tem algumas mães nos assistindo em casa. Que você contasse um pouco pra gente como é que é esse desafio. Não é fácil. Eu falo sempre, quando eu estava falando aqui, que quando eu assumi a diretoria administrativa financeira foi quando eu tive o primeiro filho. São dois filhos hoje, não? O Felipe e o Arthur, é isso? Isso. O Felipe tem 14 e o Arthur fez 9. É uma trajetória que você tem que conciliar, e eu falo que a gente tem que ter mil e uma utilidades, vamos dizer assim. Porque quando eu sempre trabalhei muito, e quando eu assumi a área de diretoria eu tive o Felipe, e eu dava de mamar e voltei a trabalhar depois de um mês. Eu tive, amamentei até 6 meses, mas indo e voltando da empresa. Aí todo mundo pergunta assim, e a sua licença maternidade? Na verdade, eu não tive, né? Eu não fiquei em casa, mas sempre me dividindo para fazer tudo. Não parei de amamentar também, assim, quis fazer as duas coisas, trabalhar e amamentar e ficar um pouco com meu filho. Então eu tentei conciliar tudo. Agora, existe também um desafio de envolver os seus filhos nessa atividade, né? Com certeza, e como nós estamos falando hoje do Dia das Mães, é super importante a gente falar sobre isso. Os meus filhos, não, eu brinco que eles sempre reclamam da falta, né? Porque a gente não está presente o tempo inteiro. Então, às vezes, a gente não leva na escola, a gente não pode buscar. Mas o que eu faço sempre? Eu sempre envolvo eles em tudo que a gente faz. Por exemplo, quando a gente vai fazer um lançamento de algum produto. Quando a gente lançou o brownie, o Felipe levou para a escola o brownie, para os outros provarem, darem nota. A gente tem um programa para criança que chama Mestre Cuquinha, e eles sempre estão envolvidos, eles vão, eles fazem as receitas, eles fazem a receita com a Flávia, que é nossa parceira, vem à empresa, fazem visita ao moinho. O Felipe, que é mais velho, já faz um plano de ação de como fazer algumas novidades. A última vez, agora em domingo, ele resolveu me apresentar um projeto que ele tem. Mentira. Verdade. Enquanto isso. Ele criou uma padaria nova e fez um projeto sobre isso com trigo e com os nossos produtos. Gente, que figura. E fez um PowerPoint sobre isso para me apresentar como empresa. Mentira. Uma criação dele. Ele tem quantos anos? 14. 14 anos de idade. Então já tem um DNA empreendedor aí. Já é da família. O Arthur, ele sempre está lá junto para fazer, ele prova, ele dá nota. Então, a gente está sempre envolvendo os meninos e, claro, com a ajuda do meu marido, Cláudio, que sempre está participando e me ajudando muito, porque não é fácil essa atenção e a gente tem que se desdobrar. Então, é muito importante essa participação dele. Esse é um lado oculto, né? Porque muita gente enxerga o sucesso das empreendedoras, mulheres, mas pouca gente vê o que tem por trás ali de ter essa responsabilidade mais próxima dos filhos, né? Eu sempre acho curioso, porque a imaginação das pessoas é completamente diferente da realidade. Sim. E do que a gente faz. Tem até um programa, que eu sou diretora lá da Junior Achievement, que fala muito, é o empresário sombra. Então você tem sempre um adolescente que está nessa área estudando e fica acompanhando um empresário. E teve uma que ficou uma vez, uma menina que ficou comigo, e quando chegou no final ela falou, nossa, eu tô exausta, não sabia que você fazia tudo, eu achei que fosse só glamour, fosse só reunião, não acordasse cedo, não tivesse que levar a criança no colégio, enfim. E eu achei muito interessante, por quê? Porque a gente não tem essa noção. Total. A gente faz tanta coisa que a gente não tem noção que a gente corre demais, que a gente tem que fazer tanta coisa, e isso já está no automático. Agora, voltando aos aprendizados, né? Algumas habilidades te foram demandadas para assumir o cargo que você tem hoje. Né? E é um cargo de muita responsabilidade. É uma empresa de 80 anos de história, né? Uma das empresas mais tradicionais aqui do Espírito Santo. Então, imagino que não tenha sido fácil assumir essa posição. Como é que você se preparou para isso? O que você aprendeu estando lá? Primeiro, eu acho que me preparei passando por todas as empresas, com os estágios que eu fiz. E principalmente quando assumi a Boaz Alimentos, que foi em 2016, o que eu fiz? Primeiro, quando eu vi, eu cuidava da Boaz Alimentos, lembrando como área administrativa, financeira e de recursos humanos. Diferente de você cuidar da área industrial, sim, você cuidar das outras áreas que contemplam a Boaz Alimentos. É uma área mais gerencial, né? Exato, você tem que estar a par de tudo. O que eu fiz? Num primeiro momento, eu fui para a Suíça, aí voltei à Suíça de uma maneira diferente, aí para fazer um curso intensivo sobre moagem de trigo,
Então, sim, era um curso que você aprendia desde a colheita do trigo até a moagem, todos os processos, até você fazer o pão. Eu me preparei aí especificamente para a área de alimentos com esse curso aí, fiquei um mês na Suíça estudando e quando voltei foi quando eu assumi essa área. E depois disso vieram vários desafios. A gente já investiu até agora em torno de 85, 90 milhões, vamos investir mais. Reestruturamos toda a empresa. Não é fácil você reestruturar uma empresa de 80 anos de sucesso. Não era uma empresa que estava passando por dificuldade ou nada disso, pelo contrário. Eu tinha que melhorar, aproveitar as coisas boas que tinham e melhorar o que eu achava que tinha que melhorar e que nós, sim, achávamos aí. Então eu fiz uma visita mais profunda e fomos fazendo essas modificações. Quando meu pai me fez o convite, eu falei, eu posso fazer aí um diagnóstico do que eu acho? Ele falou, fica à vontade. E foi aí que começou, assim, esse investimento que a gente fez, porque a gente investiu no novo centro de distribuição, a gente investiu no nova recepção de trigo, onde era o nosso estacionamento, compramos um terreno do novo estacionamento, construímos uma nova fábrica de mistura para bolo, sim, compramos todo o equipamento para a própria moagem, aumentando em 35% a moagem, e agora, mais recentemente, nós compramos aí um novo terreno do lado do nosso centro de distribuição. Legal. E aí, assim, minha pergunta é, você assume uma empresa tradicional de muita história, sente um peso na hora de fazer essa transição de um negócio que tem tantas décadas de existência? Então... Eu fico muito entusiasmada, para te falar a verdade, porque eu adoro desafios, sou movida a desafios. Então dizer que é fácil, não é, até porque você tem aí anos de competência que veio do meu avô, meu pai, e agora eu tô aqui, tem que estar sempre melhor, né? Você tem que melhorar essa empresa. E a gente fez muita coisa ao longo desses anos. Mudamos a marca da empresa, todo mundo falava, nossa, mas de azul marinho para vermelho mudamos a marca. Mudamos todas as embalagens, tanto da área de trigo, quanto da área de mistura para bolo e agora de café. Enfim, remodelamos a estrutura física da empresa, prédio todo. Então a gente fez... Tem que sempre se modernizar e estar crescendo. Exato, porque... eu acho que a gente tem que acompanhar, a gente não pode deixar muito tempo sem fazer essas modificações, ainda mais no dia de hoje. Eduarda, para a gente finalizar, uma liderança que te inspira? Meu pai, Américo Boas Filho. Uma empresa que te inspira? Boas Alimentos. Um princípio não negociável? Ética. Uma vitória? Nossa, foram várias ao longo dos anos, graças a Deus, mas eu acredito que todas essas modificações, vencer esse desafio que foi assumir a empresa. Uma derrota. Nem tudo sai da maneira como a gente quer. Mas eu nunca considero as coisas como uma derrota verdadeira, eu sempre acho que é um aprendizado. Melhor investimento? Meus filhos. O pior investimento? Não tem. Não tem um pior investimento. Se pudesse voltar atrás? Faria tudo do mesmo jeito. Para deixar um recado agora para quem nos assiste em casa, qual seria? Tenha foco, tenha fé e tenha muito amor pelo que você faz, porque eu acho que isso que é o mais importante, é o amor. Você sabe como ensinar educação financeira às crianças? Lições como poupar e investir devem começar cedo. É hora do quadro Finanças já Z, com Ana Porto. Bom dia, eu sou Ana Porto, eu sou planejadora financeira e hoje a gente vai falar sobre como ensinar o valor do dinheiro para os nossos filhos. Gente, a educação financeira deve começar lá na infância. Infelizmente, isso ainda não é comum aqui no Brasil, principalmente porque as escolas ainda não ensinavam. Agora isso está mudando um pouquinho mais. Eu já falei em alguns outros episódios, tanto aqui no Finanças quanto na minha coluna, que o ideal é sempre em casa a gente falar abertamente sobre o dinheiro, sobre os nossos sonhos, sobre a economia, porque aí todo mundo faz a mesma coisa de uma maneira igual. Por que é necessário a gente ensinar o valor do dinheiro aos nossos filhos? Porque as crianças, elas pedem tudo o tempo inteiro, mas elas não sabem o sacrifício que os adultos fazem para conseguir o que elas pedem. Mas isso não é culpa do seu filho, isso é culpa da gente que não ensina como que eles podem fazer. E quando a gente ensina a educação financeira, inclusive eles podem ajudar muito na economia da nossa casa. Agora, a gente vai conhecer a história da Aline, que ela começou a trabalhar muito cedo e ela quer que o filho dela tenha um futuro diferente. Aline se divide entre o trabalho como designer de unhas e a administração do salão de beleza dela e do marido na Serra.
O filho de 9 anos acompanha as atividades de perto e sabe que a rotina é puxada. Desde pequenininho, sabe a rotina da gente, acorda cedo, vai trabalhar, chega bem à noite, né, meu filho? Uhum. Pra poder juntar um dinheiro. A empreendedora começou a trabalhar quando era adolescente. Hoje em dia, prefere que o filho espere um pouco mais até começar a ajudar no salão. Se dependesse da vontade dele... Por que você queria trabalhar aqui? Juntar dinheiro pra... Sim, mas comprar as minhas coisas. Isso mesmo, juntar dinheiro pra comprar essas coisas. Então, enquanto o Pedro ainda não pode trabalhar aqui no salão, ele ganha um dinheirinho aqui, outro ali, dos pais e também dos tios. E guarda tudo aqui, ó. Aonde, Pedro? No cofrinho. No cofrinho. E aí, quando o cofrinho enche, ele aproveita pra comprar algumas coisas, né? É, mas também tem... outro cofre um grande, aí se eu quiser investir mais, eu só coloco nele. Entendi. E você já comprou o que com esse dinheiro que você junta? É, um Beyblade, umas máscaras pro Rainer e a minha bola. Uma bola também? Uhum. Então é isso, você vai juntando e vai comprando o que você deseja. Aham. Uhum. Agora, o estudante tá de olho numa coisa bem mais cara. Um celular, e não é qualquer um, não. O garoto é exigente, por isso começou a poupar. Até porque os pais só vão ajudar com parte do valor. O celular que eu quero, que é R$3,00. E aí é? Muito? Muito caro. E tem que trabalhar mais um pouquinho, né? É, eu vou ficar e você vai ficar me dando até contar. Até juntar o que você precisa pra pagar o celular, né? A Aline ensina ao filho, desde pequeno, o valor do dinheiro e a importância de batalhar para conquistar o que se deseja. E, às vezes ele fala assim, mamãe, eu quero comprar, sei lá, um brinquedo. Eu falo, Pedro, ó, custa tanto. Para você juntar esse dinheiro, você tem que trabalhar tantos dias, aí depois de tantos dias trabalhados, aí você vai ter o valor do seu presente. A Aline tá de parabéns, porque ela começou a ensinar o filhinho dela desde pequeno a cultura de poupar. Gente, mas é muito importante entender que poupar é diferente de investir. O dinheiro que você poupa e põe num cofrinho, ele não vai render nada, inclusive vai perder valor. O ideal é que você, papai e mamãe, abram uma conta em qualquer um dos bancos para os seus filhos, em nome deles e vocês como responsáveis. Dessa forma, vocês podem monitorar e ajudá-lo a controlar. Assim, além de poupar, o seu filho vai aprender a investir e fazer o dinheirinho dele se multiplicar. Uma forma didática de fazer com que os filhos aprendam isso é fazer com que eles ajudem nas tarefas de casa e mereçam o dinheiro que eles ganham. Seja tirando a louça, arrumando a cama, dando banho no cachorro. Desse jeito, ele vai valorizar o dinheiro porque ele teve esforço para conseguir. Depois disso, a gente deve ensinar para a criança que quando ela poupa o dinheiro, ela pode comprar uma coisa de valor muito maior, mesmo que demore um pouquinho mais. Eu vou mostrar para vocês um exemplo que fica muito mais fácil de vocês entenderem. Se o seu filho quer um carrinho de R$300 e ele recebe de mesada mais ou menos R$30, ele vai precisar então de 10 meses. Poupando e investindo aquele dinheirinho para poder levar o carrinho e um brinquedo novo para casa. Enfim, gente, se você quer que o futuro do seu filho seja diferente, a tarefa tem que começar por você, ensinando novos hábitos. Agora é só colocar em prática. Por hoje é só. Até domingo que vem. O mercado de joias disparou na pandemia. Por isso, um jovem empreendedor de São Paulo resolveu se mudar para o Espírito Santo e empreender no setor. Veja agora algumas dicas de uma empresária de sucesso que podem ajudar no negócio dele. Pequenas, grandes, chamativas ou discretas, não importa o tipo. As joias sempre foram símbolo de poder econômico e social, independente da época. E para entender melhor como funciona esse mercado, hoje eu estou aqui no bairro de Jardim da Penha, em Vitória. Vou conhecer a história de um jovem universitário de 27 anos de idade e que há um ano atrás decidiu se arriscar no mercado de joias artesanais. É o Ivan Neto. A gente vai tentar ajudar esse pequeno empreendedor. O Ivan saiu do interior de São Paulo para estudar na Universidade Federal do Espírito Santo, a UFES. O curso escolhido é raro. Sempre tive essa característica de querer fazer as coisas que eu uso, que eu consumo. E comecei com macramê, com uma
uma arte de trançar fios envolvendo pedras, gemas naturais, né? E através disso eu me interessei pela gemologia, que no futuro foi o que me trouxe até aqui hoje no Espírito Santo. A gemologia, especialidade de geologia, é a ciência dedicada ao estudo das pedras preciosas. Com o curso em andamento, Ivan percebeu uma oportunidade de negócio, o mercado de joias. Eu considero muito forte aqui, eu considero... Tem muita gente produzindo aqui, muita gente aprendendo, muita gente ensinando. Em 2021, de acordo com o Instituto Brasileiro de Gemas e Metais Preciosos, o mercado cresceu 20%. As importações também subiram 5%, de acordo com o Ministério da Economia. São 64 milhões de dólares importados só no último ano. De acordo com especialistas, isso tem a ver com dois motivos. O primeiro deles é que, sem a possibilidade de viajar, as pessoas migraram os recursos para o mercado de joias. E o segundo é que as joias são vistas como uma espécie de investimento para algumas pessoas, porque o ouro tende a se valorizar ao longo do tempo. Mas nem tudo que reluz é ouro. Ivan é o único funcionário do seu próprio negócio. Ultimamente, ele tem enfrentado algumas dificuldades. A primeira delas, divide o tempo entre a produção e a comercialização das peças. E detalhe, trabalha em casa. Trabalho, produzo à mão todas as minhas peças, faço com muito zelo, com muito carinho. E é isso. Fundamentalmente, a minha atuação hoje é produzir e divulgar, tanto divulgar quanto comercializar o meu produto através da rede social. E ainda tem mais uma questão que afeta vários empreendedores iniciantes, como o Ivan. O que deve ser feito para profissionalizar o negócio? Minha maior dificuldade hoje é fazer justamente essa transição do trabalho artesanal para o trabalho, para me tornar um empreendedor. Assim, eu trabalho tenho profissional. Profissional. Eu sinto a ânsia de crescer, de evoluir o meu trabalho, de expandir o meu trabalho. Porém, hoje eu tenho muita dificuldade em encontrar os meios e saber os passos que eu tenho que dar para que isso aconteça, né? No negócio de joias, o que tem valor mesmo é o ouro. O Ourives busca fazer a transição da prata, material menos nobre com o qual trabalha atualmente, para o ouro. E tanto a prata quanto o ouro, pós-pandemia, subiu muito o valor. E para mim, eu identifico que o ideal seria eu estar trabalhando mais o ouro, né, que é um metal com maior valor agregado. Porém, hoje eu tenho dificuldade em fazer essa transição para os meus clientes. Diagnóstico do negócio feito. Agora vem as primeiras dicas de Mundo Business. Ivan, olha, acho que para te ajudar a resolver esses três problemas, começaria falando primeiro da questão da profissionalização, né? Tem alguns caminhos. Primeiro, você pode buscar uma consultoria ou até mesmo um curso online. Hoje tem vários cursos online, até gratuito, que te ajudam a melhorar e pensar a gestão do seu negócio. Algumas práticas de gestão que vão te ajudar ali a colocando no papel suas metas, etc., você conseguir dar o próximo passo no negócio. Com relação ao segundo ponto, perfil do cliente, a transição da prata para o ouro, realmente a gente vê que o ouro subiu muito durante a pandemia, né? Como você vai fazer com que o público enxergue que usar a sua marca é um sinônimo também de status, de riqueza, de símbolo? Esse público que consome esse tipo de coisa está muito preocupado com isso. Essa construção de marca é um pilar fundamental para você conseguir agregar valor ao produto e conseguir repassar preço sem que o seu público sinta esse aumento como se fosse algo pejorativo. Com relação ao terceiro ponto, de trabalhar em casa, acho que é um desafio que muitos brasileiros têm vivido durante a pandemia, né, a questão do home office, realmente confunde um pouco, né? E aí você tem uma organização muito forte de agenda para saber separar o seu tempo da sua vida pessoal, que é importante também, que é o que te dá, refresca a sua cabeça, te dá tempo para pensar no que você vai produzir, construir de criativo de novo aqui, né? Então uma separação muito forte entre o seu tempo pessoal e a sua vida profissional. Agora, Ivan, eu queria ouvir a opinião da Carolina Neves, que é uma designer de joias aqui de Vitória, da Praia do Canto, sobre esse assunto. Vou visitar a loja dela agora, acompanha aí. Carolina Neves é uma empresária bem-sucedida do setor. A grife criada por ela em Vitória ganhou os quatro cantos do mundo e dobrou de faturamento só no último ano. Mas assim como o Ivan, ela também começou trabalhando com a prata. Comecei revendendo prata, joias em prata.
Aí eu comecei a ter necessidade de modificação, criação, mergulhei no mundo da ouriversaria, mergulhei dentro das oficinas, comecei a fazer uma joia autoral, uma joia que não tinha no mercado, uma joia em prata com gemas mais importantes, com gemas naturais. Um negócio diferente do que a gente vê por aí. Exato. A Carol dá algumas dicas para ajudar o Ivan. A primeira delas é o relacionamento com os clientes. Afinal, o verdadeiro chefe do empreendedor é o público. A empresária acredita que se o Ivan quiser explorar o mercado de ouro, vai ter que achar consumidores que aceitem pagar mais caro. Eu comecei aos pouquinhos, num passinho de formiguinha. Eu fazia uma joia em prata e eu comecei a reproduzir essa joia em ouro. Então, assim, eu acho que ele tem que testar. Ele tem que entender o público dele, começar a oferecer essa joia para esse público e começar a criar as peças aos pouquinhos e em passo de formiguinha, entendendo como vai ser e como vai ser a aceitação. Em um mercado onde não faltam cópias e bugigangas, a Carol dá mais um insight: fazer diferente. O trabalho dele tem que ser autoral, o trabalho dele tem que ser de verdade, tem que ter um DNA próprio e o cliente tem que ser cuidado para que ele cresça com ele. Eu acho que atrás de um cliente diferente do que ele oferece, não é o ponto. É cuidar do cliente que está com ele, para esse cliente crescer com ele. A empresária afirma que para todo negócio crescer, duas coisas são fundamentais: gestão e organização. Organizar melhor o tempo, organizar melhor as ideias. Eu acho que ele tem que ter um foco, sentar, delimitar o tempo dele, delimitar o trabalho dele e conseguir se dividir ali. Se ele não puder ter uma pessoa, por exemplo, para gerir junto com ele, reservar o tempo dele para gestão, reservar o tempo dele para o marketing. Eu acho que a organização é tudo, assim, nesse primeiro momento. A Carolina também foi única funcionária um dia, tá? Que fazia financeiro, administrativo, comercial, produção, criação. Todo mundo começa assim, né? Com certeza. Eu tive uma primeira estagiária, depois eu tive um outro braço no financeiro. Aí as coisas vão acontecendo aos poucos e eu acho que as coisas vão se encaixando aos poucos, assim. A gente vai... Funcionário, a gente vai construindo. Falo que hoje a gente tem uma família aqui. Mas a gente vai construindo essa família aos poucos e vai aperfeiçoando e cada um vai se encaixando. Carolina Neves dá ainda dicas valiosas para você aí de casa, que também empreende nesse ramo ou em outro qualquer. Anota aí. Perseverança, persistência, coragem, força. Acredite no seu trabalho, faça um trabalho autoral, um trabalho verdadeiro. Construa a sua marca, conte a sua história. Eu acho que é muito importante isso, assim, a gente contar uma própria história, que dessa maneira as coisas se ajeitam e tudo dá certo, sabe? Mas eu acho que é bem importante, assim, por isso que eu falo tanto do trabalho autoral, assim. Tem que ter identidade no que você tá fazendo. Identidade, né? Tem que ser o seu DNA ali, né? É isso que eu conto, gente, conta uma história verdadeira, conta a sua história. Tem tantas histórias, né, que podem ser contadas, e a nossa tem que ser a nossa. E agora as principais notícias da semana no mundo dos negócios do Espírito Santo. O Espírito Santo exportou 80% das rochas ornamentais do Brasil no primeiro trimestre do ano. A Apex Partners vai investir R$44 milhões em prédio de alto padrão em Linhares. Startups capixabas atraem executivos de todo o Brasil para trabalhar e empreender no Espírito Santo em busca de qualidade de vida. Consultoria Capixaba de RH lança plataforma exclusiva para empresas de saúde. Governo Federal amplia a redução do IPI para 35% e industriais comemoram decisão. Bom, Mundo Business fica por aqui. Obrigado por nos acompanhar nesse domingo. Se você quiser rever esse conteúdo, pode acessar lá no YouTube, no Instagram, @folhabusiness, e também no meu Instagram pessoal, @ricardofrizeira. Bom, semana que vem eu tô aqui de novo nesse mesmo horário, 10 horas da manhã. Te agradeço e te desejo um excelente domingo com a família. Um abraço.